ele. Não, índio, não! Você não toma essa esquerda, não. Puxa essa esquerda, não. Juliano Gomes, equipe verde e time. Joga a voz com ele. Joga a voz. Equipe CT Crânio. Devolve essa queda dele aí. Devolve essa queda dele. Devolve essa queda dele. Põe a mão pesada nele, irmão. Põe a mão pesada nele. Põe a mão pesada. Joga a barra. Bom, aí, ó, mão pesada. É, mano. Ele vai tentar de novo. Encosta nessa perna. Encosta na perna dele. Deixa eu ver. Encosta. Encosta aqui, já. Traz pra você, vai na perna. Adriano José, equipe Cardone. Vem abrindo na perna, vem abrindo na perna aí. Ele vai te virar, Zé, ele tira esse foguete aí. Fazer essa pegada. Ele tá dentro.
Amazonas, mão direita! Washington Luiz, equipe